pedi para vocês me ajudarem a escolher a arte para estampar na Flamula Bandeirinha. Decidi eu mesma fazer a bandeirinha. Comenta se quer saber o passo a passo dela. Vocês escolheram tema de Game of Thrones com cor da bandeira original da arte realista com as minhas cores e mais elementos do tema. Já começou dando merda. Era para o dragão ser laranja na minha cor, mas escureci demais e tentei arrumar, mas deu ruim. E bora fazer tudo de novo. Segunda cabeça do dragão. E já vamos para a terceira. Queria que fosse rápido assim, kkk. E não pode faltar os detalhes. A louca da aquarela ataca. Como não amar isso? E esse foi o resultado. Os Targaryen são os melhores. Segue para mais customizações.